foi que aumentou o imposto da carne e do leite durante a pandemia? Olha aí, Rodrigo. Quem foi que confiscou o salário dos aposentados do estado? Rodrigo e Dória. Quem foi que cortou o passe livre do idoso a partir dos 60 anos? Dória e Rodrigo. Quem foi que aumentou o imposto do óleo diesel, mas baixou o do querosene do jatinho? Rodrigo e Dória. Quem foi que renovou os contratos dos pedágios sem nem tentar negociar o preço? Dória e Rodrigo. Quem foi que cortou o passe livre do estudante? Rodrigo e Dória. Quem foi que cortou o leve leite? Dória e Rodrigo. Quem é que paga de humilde no Fusca na TV, mas tem patrimônio até 10 vezes maior que os 5 milhões que declarou o TSE? Rodrigo Vicente Dória. Quem foi que quase acabou com o Instituto Butantan pouco antes da pandemia? Rodrigo e Dória. Quem foi que mamou no estado de São Paulo por 20 anos e enriqueceu várias vezes o seu patrimônio? Rodrigo Vicente Dória. Quem foi que entrou no PSDB só pra ganhar a eleição e acabou com o partido? Dória e Rodrigo. Foi que estava defendendo cobrar mensalidade nas universidades públicas? Rodrigo Vicente Dória, Dória e Rodrigo.